Olá, bom dia! Estamos iniciando mais um Líder Piauí. Um grande líder trabalha com foco e determinação para realizar os seus objetivos. E o nosso convidado de hoje é um líder de destaque no cenário piauiense. Nascido no município de Jaicós, Jacinto Teles Coutinho, é o 20º filho de uma família de pequenos agricultores. É casado com Francisca Carvalho de Moraes Teles e pai do Lucas e do Caio Emanuel. É graduado em Direito pela Faculdade das Atividades Empresariais de Teresina, aprovado no 5º exame da OAB. Especialista em Direito Público pelo Centro de Ensino Unificado de Teresina. Habilitado em Direito Penal pela Universidade Estadual do Piauí e especialista em Direito Constitucional e Administrativo pela Escola Paulista de Direito. Atuou como vereador de Teresina, foi presidente da Comissão de Direitos Humanos da Câmara Municipal de Teresina e presidente da Federação Nordestina de Policiais Civis. Além de sócio fundador e presidente licenciado da Associação do Pessoal Penitenciário do Estado do Piauí. Atualmente é articulista e colaborador da revista Síntese Penal e Processual Penal, da IOAB, em São Paulo. É membro do Instituto Brasileiro de Ciências Criminais e exerce a direção da Academia de Formação e Capacitação do Pessoal Penitenciário do Estado do Piauí. E é com Jacinto Teles que eu converso agora. Bom dia, Jacinto. Bom dia. Seja muito bem-vindo ao Líder Piauí. É uma alegria muito grande recebê-lo aqui nessa manhã. A alegria é nossa, imensa de estar com você aqui. Olha, você tem um histórico de contribuição muito grande na área que você milita, na área que você trabalha. Mas isso veio de onde? Tu começou essa história do direito aqui no Piauí, não é? Mas você tem atuação em outros estados também, não é isso, Jacinto? Com certeza. Na realidade, desde quando vim de Jaicós e quando vim da roça, que foi a Fazenda Data Peixe, que hoje é o município de Massapê, do Piauí, e vindo para Jaicós, a gente já começou a se destacar ali no movimento estudantil. Fui presidente do Grêmio Felipe Tiago Gomes, na Senec, né? Sim. Depois trabalhei com um grupo de jovens, com um padre italiano, grande revolucionário, que me marcou muito, o padre Cândido Poli, que sempre, pela sua opção em favor dos menos favorecidos. E vindo a Teresina, vim para trabalhar com meu irmão, Afonso Teles, que é advogado, procurador aposentado, e trabalhando com ele, me veio ali as primeiras intenções de um dia me tornar também uma pessoa integrante da área do direito, né? Perfeito. E trabalhando quase 2 anos, posteriormente teve um conterrâneo, foi secretário de Justiça, o então deputado Humberto Rei da Silveira, e lá me convidou para ir à Secretaria de Justiça, na sua fundação. Eu entrei em 1984 como agente administrativo, a princípio auxiliar de escritório, e lá optei pela organização dos servidores, através da Associação dos Servidores Penitenciários. Em seguida, fundamos o Sindicato de Servidores da Secretaria da Justiça. Sim. E mais adiante, já presidente do SIMPOL-JUSP, essa entidade sindical forte no estado do Piauí, nós viemos a congregar os policiais civis, que nós representamos por uma década com muita honra, né, no estado do Piauí. Sim. Naquele momento, fiz concurso para agente penitenciário. O concurso que foi feito pela Universidade Federal, em 1996. Como eu já era sindicalista e tinha umas atividades muito conflitantes com quem estava no poder, entre a minha nomeação, aprovado em terceiro lugar, nomeado pelo então governador Freitas Neto, que saía do governo naquele momento, eu ainda passei 5 anos para ser empossado. Foi o Supremo Tribunal Federal que determinou que você fosse a minha empossado. Posse de mais outros valorosos colegas que comigo adentraram ao sistema penitenciário. E aí foi uma luta nesse movimento, fomos a Brasília, fundamos a Confederação Brasileira de Trabalhadores Policiais Civis. Sim. Concomitante, fundamos uma federação, a FEBRASPEN, na área do sistema penitenciário. E aí começamos também essa identificação com o direito quando fui diretor jurídico do Departamento da Confederação Brasileira de Policiais Civis. Ou seja, a confederação já começou a atuar em outros estados, vamos dizer assim. Com certeza. No âmbito nacional. Com certeza. E o Piauí foi muito agraciado nessa área de segurança pública com as ações da Cobra Pol, que foi a nossa Confederação Brasileira de Policiais Civis. Foi naquele momento que nós conseguimos o primeiro passo para fazer concurso para delegado de polícia no Piauí. Nós entramos com uma ação direta de inconstitucionalidade do estatuto atual, que não permitia
concurso público, porque você entrava como agente, chegava delegado sem ter o curso de direito. Sim. E aí nós lutamos, em seguida entrei com uma ação popular ao lado de valorosos companheiros naquele momento, o delegado JJ, hoje o sindicalista Constantino Júnior, e conseguimos na justiça a determinação, que hoje é desembargador, Sebastião Ribeiro Martins, para que o Estado exonerasse os delegados ilegais e fizesse concurso para delegado de polícia. Isso foi um avanço muito significativo. Muito significativo. Da mesma forma... Se deveu ao seu trabalho. Por que, que eu te fiz essa pergunta, Jacinto? É muito comum observarmos as pessoas que são expoentes, são pessoas de sucesso, consideradas de sucesso, e não observarmos a luta que essas pessoas tiveram que travar, essa batalha do dia a dia, que tiveram que travar para poder chegar. A tua vida sempre foi marcada de muita batalha, né? Muita luta. Muita luta. Não imagina o que é você fazer sindicalismo na área da segurança pública, você saindo da ditadura militar. Eu imagino. Isso foi um grande desafio. Foi naquele momento que eu também tive uma participação política através desse movimento sindical e popular muito forte no Partido dos Trabalhadores e terminei convidado por diversos companheiros na época, João de Deus, Adalberto Pereira, Antônio Pereira, grandes lutadores. E aí nós, a Aires também, que era uma grande sindicalista da saúde, e nós fomos convencidos a entrar também na política para lutarmos e implementarmos políticas sindicais que nós lutávamos em benefício dos trabalhadores, né? Me tornei, depois da segunda vez, vereador desta capital, com muita honra. E naquele momento, nós colaboramos ainda bastante nessa área de segurança pública, na área de defesa dos direitos humanos, contra a exploração sexual e comercial de crianças e adolescentes. Foi um marco na nossa luta na Câmara Municipal. Presidi a Comissão de Direitos Humanos por duas vezes consecutivas, né, eleito pelos meus pares naquela época. E nós avançamos muito nessa questão também da segurança prisional. Né? Como vereador de Teresina e líder do PT naquele momento, nós reforçamos a luta do Simpaljusp e conseguimos pela primeira vez o quadro de carreira no sistema penitenciário e reformulamos o quadro de carreira na Polícia Civil. O agente de polícia ele não tinha carreira, só tinha o escrivão. O agente penitenciário só tinha carreira quando fugia um preso, que ele saía correndo sem as mesmas condições de trabalho. Sim. E o governador Wellington Dias, então o governador em 2004, foi muito sensível e conseguimos implementar uma carreira no sistema penitenciário que tornou-se modelo para o Brasil. Perfeito. Vamos falar um pouco mais sobre o Jacinto Teles, líder. Você sempre, pela tua história, né, sempre esteve à frente de grupo, sempre foi um grande líder. O que, que você acha que você tem como característica mais marcante no teu papel enquanto líder? O que você acha que é importante para você? Acho que você ter a capacidade de dialogar, de ouvir, de conhecer e de reconhecer os seus erros. Tive muitos acertos, mas errei também. Sim. E eu acho que isso é fundamental para um líder em qualquer circunstância, em qualquer campo. Você faz parte hoje do governo que aí está, né, desenvolvendo um trabalho no estado do Piauí. E é, sem sombra de dúvida, um agente importante dentro desse processo. Imagina o seguinte, Jacinto, você faz parte de um grupo, tá? O que, que faria você sair desse grupo? A decepção. Decepção. Né? A decepção. Imagina, você está no grupo, se decepcionou com alguma coisa que aconteceu, saiu. E o que, que faria você voltar para esse grupo? É uma perspectiva de ver que aquela ação que me decepcionou, ela se organizou melhor agora, digamos assim, revendo ações e aí você poder acreditar. Jacinto, dentro do programa Líder Piauí, nós temos um quadro chamado Roda da Vida. Roda da Vida. Oferecimento Inex, Instituto Nacional de Excelência Humana. Procurando um instituto de PNL? Venha para o Inex. O que é a Roda da Vida? É uma ferramenta de autoconhecimento, onde você vai pensar um pouco nas áreas que você tem, prioritariamente precisando de alguma ação, de uma verificação para que você possa melhorar. Uhum. Nós vamos ao intervalo comercial muito rápido, certo? Eu vou pedir que você preencha a Roda da Vida enquanto a gente vai para o intervalo.
E daqui a pouco a gente volta com o resultado para comentar um pouquinho sobre a tua roda da vida. Tranquilo. Tá certo? E você que está nos acompanhando, continue com a gente. É rápido. Estaremos de volta.